A minha já tá com excesso aqui de puma, não dá nem pra pegar mais ninguém. Já foi, pode desistir. Não tem. Tá lá com eles, ó. Já tá lá também. Coloca uma defensa lá. Perderam o barco de bobeira. Quantos metros tem aqui? Ah, 22 metros. 20 metros, então esqueça.